Muito boa noite. Está no ar mais um plano de jogo aqui na TVE. E vamos direto aos destaques do esporte desta terça-feira. Inter vence clássico contra o Chavante está mais perto da Série A. Brasil testa o time contra o Chile e a Argentina joga a vida na última rodada das eliminatórias. América de Taperá vence fora de casa e fica em vantagem no mata-mata da liga estadual. E no Para Desporto, equipe de Canoas vence torneio nacional de futebol para cegos. Vamos começar pela Série B do Brasileirão. O Inter venceu o Brasil de Pelotas na abertura da 29ª rodada e agora está 10 pontos à frente do quinto colocado. 10 minutos de jogo. Edenilson lança pote entre os zagueiros. Ele chuta para a defesa de Pitol no rebote, se livra do goleiro, mas perde o ângulo. O Brasil rouba a bola no campo de defesa e parte para o contra-ataque, mas a conclusão termina nas mãos de Danilo Fernandes. Da Alessandro, cobra escanteio da esquerda. Cuesta sobe mais do que todo mundo e de cabeça manda a bola no poste, assustando Marcelo Pitol. Um minuto depois, lance semelhante, mas dessa vez a bola vai na direção de Pitol, que segura firme. Mas aos 50 minutos, ainda do primeiro tempo, D'Alessandro bate falta quase da linha de fundo. Damião se antecipa e faz de cabeça. Inter 1 a 0, festa colorada. que recebe na direita, passa por um, passa por dois e chuta para Pitol desviar para o escanteio. Mas o juiz não viu e marcou tiro de meta. Veja como a bola bate no goleiro Chavante. A dupla Nico e Camilo, que entrou no segundo tempo, faz boa jogada. Camilo conclui a gol para a grande defesa de Marcelo Pitol. E ficou assim Inter, cada vez mais líder, 1 a 0. E logo mais, às 8h30, a seleção brasileira enfrenta seu último compromisso pelas eliminatórias da Copa do Mundo. É uma noite também para conhecer os representantes sul-americanos na Rússia em 2018. O Brasil logo mais encara o Chile no Allianz Parque, em São Paulo. A seleção foi o primeiro país a garantir a vaga para a Copa. Já o Chile, que ironicamente estreou na competição vencendo o Brasil, precisa repetir o resultado para se garantir no Mundial, sem precisar usar a calculadora. Caso semelhante vivem as seleções da Colômbia, Peru, Argentina e até o Paraguai. Todos com chances de pegar uma das três vagas ou o quinto lugar que permite disputar a repescagem. O Uruguai tem uma situação mais cômoda. Enfrenta a Bolívia em casa e, com um empate, carimba o passaporte para a Copa. A situação mais dramática é da Argentina de Messi. A atual vice-campeã vai a Quito encarar o Equador e precisa vencer para não depender de mais nada. Só que os últimos resultados da seleção do técnico Sampaoli não inspiraram muito otimismo. Do gramado, vamos para as quadras. No último final de semana, teve o primeiro jogo das quartas de final da Liga Gaúcha de Futsal, lá em Birubá. A ACIF recebeu o América de Itapera e deu a melhor para o time visitante numa partida com muitos gols. Mesmo jogando em casa e saindo na frente, a ACIF não conseguiu impor seu melhor futebol no primeiro tempo, tomando uma virada e indo para o intervalo com 3 a 1 contra no placar. No segundo tempo o time de Birubá conseguiu buscar o empate e no seu melhor momento o jogo ficou 4 a 4. O América, então buscou dois gols nos últimos três minutos e fechou o placar em 6 a 4. Ótima vantagem para os representantes de Tapera que jogam por um empate na próxima sexta em casa. E no Paradesporto, tem título para o Rio Grande do Sul. No domingo, a equipe de Canoas voltou a conquistar o Campeonato Brasileiro de Futebol de 5, modalidade para os deficientes visuais. A Agafuki se sagrou campeã brasileira pela segunda vez ao bater o CDmac do Maranhão por 2 a 0. Os gols foram marcados por Ricardinho e Nonato. A vitória concretiza uma campanha perfeita dos gaúchos, que venceram os seis jogos disputados sem sofrer nenhum gol e consagrando o artilheiro da competição, Nonato, com sete gols. Não é à toa que a equipe gaúcha é a base da seleção brasileira de futebol de cinco. Parabéns à associação por mais essa conquista. E quem tem muito mais informações sobre os bastidores dessa conquista é o técnico da HFUC, o Rafael Astrada, que está com a gente aqui no estúdio do Plano de Jogo. Boa noite, Rafael. Boa noite. Primeiramente, parabéns pelo bicampeonato. Como é que foi essa conquista? Obrigado. Primeiramente, também agradeço o convite de estar aqui. Vocês convidaram a gente para vir anteriormente ao campeonato aqui falar. Foi, deu sorte, né? Foi uma conquista muito boa. Foi para... acho que... Não querer desmerecer outras equipes, mas acredito que foi merecedor, fomos merecedor porque fizemos uma campanha de forma invicta, fizemos 13 gols, não tomamos nenhum. não tomamos nenhum, Acabamos despachando a equipe da, do ICB, que é a equipe da Bahia na semifinal, uma equipe multicampeã aí, e acabamos eliminando eles dentro de casa. Né? Então foi, foi muito bom essa, esse campeonato. E a visibilidade que teve esse ano foi muito boa também. Pois é, a gente está mostrando aqui, já mostramos né, o troféu, a medalha. Imagino que a gurizada tenha ficado feliz com mais essa conquista, é. né? porque campeonato brasileiro é importante, né? É, exatamente. Nós temos alguns jogadores já da, da seleção brasileira na equipe que ganham, que ganham vários títulos. Né? Uh, o Nonato, que foi o que fez um, um dos gols da final, é o primeiro título brasileiro dele como jogador uh, de clubes. Né? Da seleção ele tem alguns já, mas primeiro como jogador... Uh, outros atletas que estavam no banco, o Jonathan que também começou agora com a gente de Canoas ali também é o primeiro título, foi, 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 foi bem festejado pelo trabalho também que a associação vem, que a nossa diretoria faz, o investimento que foi feito esse ano, então foi tá todo mundo bem alegre aí e já está confirmado que todos os jogadores que jogaram esse ano vão estar com a gente ano que vem. E conta para mim até para um jogador já experiente como o Ricardinho, melhor do mundo. Imagino que para ele também é um gostinho especial, é uma sensação boa ser campeão, mesmo que ele já tenha conquistado tantos outros títulos, né? Mas tem esse gostinho especial também para quem é. já é mais rodado, Sim, né? Sim, exatamente. A gente a gente até conversou um dia antes do campeonato. Ele falou: "Eu tenho vontade de ganhar isso, é justamente justamente pelo nosso presidente, uhum. que é um que é um batalhador aí e a estrutura Mostrando o gol do Ricardinho, isso, lá, isso, né? é. e, Esse gol foi foi no Regional ano passado. Né? Uhum. É, esse Então, ele falou que ele queria muito ganhar realmente para o nosso presidente, pelo trabalho, pela dedicação e estrutura que a HFUC uhum. está dando para os atletas, que acredito que... Seja uma das melhores do Brasil a estrutura que a gente dá para todos os nossos atletas aí. Teve uma, uma, uma questão também que vocês ganharam os uniformes dessa. Isso. Como é que foi isso? Isso, é. A gente ganhou o campeonato no domingo, né? E começou uma campanha no domingo da camiseta mais bonita hum. né, do Brasil, do Futebol de Cinco. E foi uma. Casualmente foi uma, uma disputa também com o CDMAC do Maranhão, que a gente fez a final. Foi, uma, foi nos, na, na última hora ali que a gente conseguiu virar. Foi um vira-passa, vira-passa durante esse, essa votação e ontem, às quatro horas da tarde, terminou e a gente conseguiu ganhar aí também como a, a camisa mais bonita do Brasil. Aí. Que legal. É essa que você está sem. Não, não, usando? essa é uma não. camisa de passeio, essa é uma, aí, uma camisa laranja com roxo que a gente tem, que a gente jogou a semifinal. Uhum. Né? Até a gente criou a, a hashtag, é tudo nosso, nada deles. Que a gente ganhou tudo. A gente ganhou também como melhor goleiro, o Luan, que é o ah, goleiro da seleção, um artilheiro, o artilheiro nonato. Né? título, camiseta e a, a Confederação sorteou as camisetas da seleção e a camisa da Gafu, que quem ganhou foi duas Gaúchas. Nossa senhora, mas olha, vocês ganharam então, tudo mesmo. Realmente ganhamos todos esse ano. Que bacana! Hum. E como é que estão os preparativos para as próximas competições? Tem alguma coisa ainda? É, desse uh, ano? Hoje foi confirmado o Parajac, que é a competição municipal de Canoas ali para 8 de dezembro, uhum. né? Então nós vamos estar também ainda. Temos a. vamos continuar o treinamento. A semana foi de folga. Começamos o treinamento na próxima terça-feira para essa competição. Os atletas de seleção uh, têm um período agora de seleção de 2 a 11 de novembro e final de novembro estão na, na Copa América. Ah, que legal. Né? Sim, provavelmente cinco jogadores nossos devem, devem, devem estar ah, na Copa América. É bastante gente, né? É, mesmo. De 10 jogadores, de 10, de dez... de <laughs> com grupo. certeza devem estar lá. Mas isso é sinal de valorização <laughs> né, dos atletas e da Exatamente, e trabalho. Da Africa, sem dúvida. Muito obrigada pela tua presença e parabéns por mais essa conquista. Obrigado e ficamos à disposição sempre para falar do futebol de sempre. Espero que o TVA Esportes dê mais sorte ainda e quem sabe tu volte aqui no final do ano já com mais esse título aí de dezembro. Com certeza. Obrigada. É, é, é. E um projeto pedagógico que envolve cálculos, criatividade, boas práticas ambientais e esporte, está mobilizando alunos de escolas da capital e região metropolitana. Eles estão aprendendo a confeccionar manualmente peças gigantes de xadrez em papelão para promover a reflexão e melhorar o aprendizado em sala de aula. Confere aí como funciona essa iniciativa bem bacana. Esse grupo de alunos está finalizando o protótipo de uma peça de xadrez, um bispo de quase um metro de altura. Esta é a etapa intermediária de um longo trabalho que começou há mais de um mês. Um tabuleiro de xadrez tem 32 peças. Essa galera aqui vai recriar cada uma delas, porém em tamanho gigante e com este material aqui, ó, papelão. Mas o principal objetivo do projeto não é o jogo de xadrez, e sim o processo de confecção das peças. Por meio dessa produção manual, os estudantes aprimoram conhecimentos em matemática e artes. Galera, como é que vocês estão fazendo isso? Me expliquem o que é isso que vocês estão usando, que material é esse? A gente está usando cola e jornal para. Não deixar o papelão aparecendo. Depois a gente pinta e finaliza a peça. E como é que é feito esses discos aqui de papelão? Porque eles têm um tamanho perfeito. A gente mede através de uma régua especial. A gente faz o redondo perfeito e depois recorta. É a primeira vez que tu participa desse projeto? Sim. O que, que tu tá achando? Muito bacana, gostaria de participar mais. Por que, que tu tá achando bacana? Porque a gente se envolve, a gente aprende mais, tem contagem de números, a gente aprende. Eles também aprendem sobre educação ambiental. O material utilizado é totalmente reciclado. Até a cola é feita com ingredientes naturais. O envolvimento das turmas e o protagonismo de alguns alunos chamam a atenção da professora. Eu percebi que, primeiro, alguns alunos se destacaram e assumiram o papel de líder, uh, convencendo os colegas a participarem. Uh, e depois, esses colegas uh, começaram a trabalhar de forma colaborativa para a formação, a construção dessas peças. Todas as peças de xadrez e o tabuleiro devem ser concluídas em dezembro, quando então haverá literalmente uma grande partida de xadrez, um esporte que traz importantes benefícios para jovens em fase escolar. Principalmente eles aprendem a se concentrar. O xadrez tem muito disso. E quando se aprende a se concentrar, melhora em todas as disciplinas. O plano de jogo de hoje fica por aqui. Na sequência, você assiste o Panorama. A gente volta amanhã, neste mesmo horário 7 horas da noite. Até lá. Beijo!